Olá pessoas, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou contar mais ou menos, né? Assim, o meu termo de vista sobre o meu processo cirúrgico com a gastroplastia, ou seja, a cirurgia bariátrica, a famosa redução de estômago. Então, se você gosta desse assunto aqui no canal, já tem uma playlist sobre emagrecimento, plástica, cirurgia bariátrica aqui no canal, tá bom? Se você é novo por aqui, não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações. E por favor, gente, por favor, dá o seu like, que é através do seu like que eu posso entender que você tá gostando do vídeo. E é através do like que o YouTube entende que vocês gostam do canal, manda os vídeos para vocês, manda os vídeos para novos membros, novas pessoas. E é muito importante esse feedback aqui no canal, tá bom? Então não custa nada, um segundinho, dá o seu like, por favor, tá? Roda a vinheta. Gente, não repara a situação. Eu tô bem gripada, mas eu tô gravando vários vídeos porque eu não quero deixar vocês sem vídeos, não quero que a gripe nem os problemas técnicos segure o nosso canal, tá? Então vocês me perdoem. Então bora lá. 3 dias antes da cirurgia bariátrica, o meu médico, que foi o Dr. Admar Concon, da Clínica Concon, pediu para que eu fizesse 3 dias de dieta, tá? Era uma dieta à base de líquido: Gatorade, suco de laranja diluído na água e coado, água de coco, coisas bem ralinhas mesmo, tá? 3 dias. E um dia antes, jejum, tá? Jejum de não comer nadinha mesmo, tá? 24 horas, eu não lembro se foi 24 horas ou se foi 12 horas antes, mas sem comer nada, nadinha mesmo. A explicação que ele me deu foi duas. Uma, para que meu intestino, estômago e esôfago estivesse limpinho, sem nada, sem nenhum alimento, sem nada que pudesse atrapalhar a cirurgia. E outro para que eu já me adaptasse à dieta pós-cirúrgica, que eu vou estar falando em outro vídeo, tá? Existem vários tipos de cirurgias bariátrica, né, de gastroplastia. Cada uma é indicada para cada tipo de paciente, de acordo com o médico escolhido. O meu médico escolheu uma que eu não lembro direito o nome da técnica dela, mas ela mexia no intestino, no estômago e também todo esse canal aqui, né, no esôfago, toda essa passagem, tá? A minha cirurgia, ela foi em vídeo, por isso que eu não tenho nenhuma cicatriz. O meu médico, ele faz tanto aberta quanto em vídeo. Porém, eu não precisei. Eu falei para ele que eu não queria fazer a cirurgia aberta e ele falou que desde que eu fosse uma paciente bem obediente, me alimentando da forma que ele mandasse, perdendo o peso que eu precisava perder. E meu estômago, a minha área aqui do estômago, né, da barriga mesmo, o abdômen, ficasse da maneira que ele desejasse, a gente iria sim fazer a cirurgia em vídeo. E se eu fosse teimosa, não teria jeito, teria que me abrir de fora a fora. Graças a Deus, eu fiz tudo certinho, fui muito obediente, segui todas as regras, todas as dicas dele. E meu estômago, a minha área abdominal estava perfeitinha, estava bem mais baixa, estava bem mole, bem vazia. E foi maravilhosa a minha cirurgia, ele me parabenizou muito em todo o período antes da cirurgia, durante a cirurgia e pós-cirúrgico. E foi totalmente in vitro. O que que aconteceu? Ele estreitou mais toda essa área aqui do meu esôfago para fazer com que eu coma mais devagar, fazendo com que eu precisasse mastigar mais o alimento para que passasse. Isso faz com que a gente se sinta saciável mais cedo, né? Com menos quantidade de alimento. Então foi por isso que ele estreitou. Alguns médicos usam o famoso anel gástrico. O meu médico, ele não usa, ele já usou muito, muito, muito antigamente. Ele não usa mais, porque o material do anel é perigoso e a quantidade que ele estreita o esôfago, né, esse caminho da garganta e tudo mais, faz com que a pessoa entale. E nunca aconteceu com o paciente dele, mas já aconteceu com outros pacientes da pessoa entalar, de ter infecção aqui, de ficar alimento agarrado, de chegar a virar óbito por sufocamento. E quando ele começou a ver esses índices, ele acabou optando
por uma outra técnica e não fez nunca mais. Graças a Deus, isso nunca aconteceu com nenhum paciente dele, mas ele preferiu mudar de tática. E isso foi feito em mim também. Eu não usei o anel gástrico e eu agradeço muito a ele, porque eu ouço muitas pessoas reclamando de engasgo, de entalo, por conta do anel gástrico. E eu nunca tive nenhum desses tipos de mal-estar, nem de engasgar, nem de ficar entalada, nem de sentir falta de ar. Nada. Nada, nada, nada. Pra mim é natural comer como sempre foi. Depois ele tirou 98% do meu estômago. Meu estômago ele era muito grande. Foram feitas diversas endoscopias. E apesar dele ser muito grande, ele era perfeitinho. Ele não tinha nenhuma gastroenterite, gastrite, nenhuma úlcera, nenhuma ferida, nada do tipo, que é muito natural encontrar em obesos por se alimentar mal ou por conta da ansiedade, mas no meu caso não tinha. Então ele conseguiu reduzir bem, tirar uma boa quantidade de estômago. E também foi tirado, se eu não me engano, eu não lembro, não tenho certeza, mas 1 metro de intestino. Nossa, Natália, de intestino? Sim, o intestino ele é um dos principais fatores para absorver a alimentação. Então, como eu tinha muita dificuldade de perder peso, muita dificuldade mesmo, ele achou melhor tirar 1 metro de intestino. Por quê? Tirando 1 metro de intestino, o meu corpo ele iria absorver mais, menos os alimentos. Automaticamente eu iria absorver menos gordura, carboidratos, doce, enfim, menor quantidade de tudo aquilo que eu fosse me alimentar, fazendo com que eu conseguisse perder mais peso. Qual é o lado negativo disso? Eu acabo absorvendo menos vitaminas e nutrientes também. Por algum motivo, nós não sabemos qual, eu não tenho falta de vitamina, eu não tenho falta de nutrientes, eu não tenho fraqueza, nem anemia, nem tontura, nada do tipo. O meu corpo ele absorve muito bem os nutrientes e as vitaminas e ao mesmo tempo ele descarta boa parte dos alimentos, fazendo com que eu tenha perdido muito peso. E apesar de eu ganhar peso, eu ainda ganho peso, eu me cuido para que isso não aconteça, mas eu continuo tendo muita facilidade de perder peso. Então toda vez que eu estou engordando, eu freio a boca, eu me exercito um pouquinho mais e rapidamente eu perco peso, né? Isso graças à mudança do meu intestino. Não é todo mundo que faz essa técnica, existem diversas técnicas, existe balão gástrico, a pílula, enfim, várias coisas que eu, por não ser médica, não ser da área, não entendo. O médico escolhe de acordo com o biotipo da pessoa. Essa foi o método que o meu médico escolheu pra mim. Funcionou. Natália, você indica o Dr. Concon, com certeza, toda a equipe dele é incrível, é maravilhosa. A minha cirurgia foi feita em vídeo, então o meu abdômen ele foi inflado, eu acredito que seja com oxigênio. Então quando eu acordei da cirurgia, estava bem gigantesco o meu estômago e eu sentia um desconforto. Não era dor, tá? Era somente um desconforto embaixo da costela. E aí eu conversei com o meu médico, ele falou que era normal, que o que estava ocorrendo era que esses gases utilizados para inflar o meu abdômen para poder fazer a cirurgia por vídeo, acabou ficando parado ali debaixo da minha costela, forçando a minha costela. Então eu senti um desconforto, uma dorzinha, mas gente, não era assim, ai meu Deus, eu tô morrendo de dor, não, em nenhum momento. Era mais um desconforto mesmo, principalmente algumas posições que eu fazia, alguns movimentos, parecia que estava entortando minha costela. Aí eu sentia esse desconforto. Não usei dreno, não tive nenhuma dificuldade, nenhum problema na cirurgia. A minha cirurgia ocorreu muito bem. Eu lembro, eu operei num hospital particular, um hospital maravilhoso, que o meu médico só opera lá, ele sempre opera lá. Eu fui muito bem tratada e era um quarto maravilhoso, mas eu dividi esse quarto com mais uma paciente do meu médico. Foi uma escolha dele me colocar juntamente com uma paciente dele. E essa menina ela não foi muito obediente, né? Ela não fez tudo que ele pediu e eu
presenciei ele dando uma bronca nela, dizendo que a cirurgia dela foi muito difícil, que teve muitos riscos, que quase que o equipamento quebrou dentro dela porque estava muito rígida o abdômen dela, que eles encontraram alimento no intestino e no estômago, que não era para ter, né? Então, assim, o que eu percebi, o porquê que eu estou falando isso, é porque é muito importante para sua cirurgia que você faça tudo certinho, como seu médico fala. Ele não tá brincando com aquilo, sabe? Se acontecer alguma coisa de ruim com você, é o nome dele que vai pra lama. Então, se ele tá falando aquilo, é porque ele quer que a cirurgia ocorra da melhor forma pra você e pra ele também. Então, faça tudo certinho. Eu conheço inúmeras pessoas que não chegaram a perder peso, perderam peso, mas não o necessário. Eu conheço inúmeras pessoas que tiveram reganho de peso tanto ou maior do que era antes da cirurgia. Eu conheço muitas pessoas que vivem reclamando de problemas de saúde, mas as pessoas não se cuidam como deveriam. Eu tenho grande dificuldade, eu confesso, para me manter tomando a vitamina. Eu preciso somente de uma cápsula de 100 todos os dias. E por vezes eu não tomo, porque eu odeio tomar comprimida. Porém, eu me alimento bem. Eu como muito legumes, verduras, proteínas. Então isso ajuda bastante. A minha cirurgia ela foi muito tranquila, muito mesmo. A minha maior dificuldade com a cirurgia foi o curativo, porque eu não sabia que eu era alérgica ao material de curativo utilizado com diversos materiais, na verdade, a cola cirúrgica, o microporo, o esparadrapo, enfim, várias coisas me dão alergias, a cola, na verdade, desse material me dá alergia e eu não sabia, né, porque até então nunca tinha feito nenhum procedimento grande, eu usava essas coisas assim, um band-aidzinho, uma coisa ou outra, que a gente tira depois, bem rapidinho, então não chegava a me dar alergia. E aí foi muito difícil pra mim, porque eu fiquei, por não usar dreno, eu ficava com muito curativo pra que saísse todo o sangue e líquido da cirurgia, pra segurar mesmo, assim, era várias gases com microporo, colinha, enfim, várias coisas que eu ia lá e eles faziam meu curativo. E aí o que aconteceu? Eu acho que pelo segundo dia ali, pelo terceiro dia, eu não aguentava mais trocar de curativo, era sofrido pra mim trocar de curativo. Minha barriga ficou na carne viva, doía muito, até que teve um dia que eu parei de usar curativo, por conta própria. E aí quando eu cheguei lá, ele falou, olha, você quase não tá drenando, você quase não põe líquido pra fora, então eu não vou pedir que você continue utilizando o curativo, porque é visível que tá te fazendo mal. E aí, nas minhas próximas cirurgias, eu já utilizei um outro tipo de curativo para pessoas que têm esse tipo de alergia. A cirurgia demora por média, eu acho que de umas 5 horas, a minha. Claro que cada caso é um caso, cada técnica é uma técnica. A equipe do meu cirurgião e o hospital foi incrível, foram maravilhosos. Eu ouço algumas pessoas falando que o Dr. Admar é um pouco ríspido, é um pouco grosso. Eu não acho de maneira nenhuma que ele seja. Ele é reto. É assim, assim, assado e acabou. Se ele tiver que te falar umas verdades na cara, ele vai te falar. Mas eu acho que é importante essa transparência. É importante que ele puxe a sua orelha. Porque ele não vai brigar com você à toa, entendeu? Então, eu lembro de ter sido puxada a orelha uma vez, do restante, a maioria das vezes eu fui elogiada. E eu acredito que eu vou ser puxada a orelha de novo, porque faz um tempo que eu não vou lá e ele pede para que vá pelo menos uma vez ao ano dele e refazer os exames. Mas a cirurgia foi ótima, deu tudo certo. É um processo cirúrgico como qualquer outro, muito invasivo. Tem sim risco de vida, vários outros riscos. No meu caso, eu tive somente o risco tradicional de qualquer cirurgia, que é por conta da anestesia. Toda cirurgia, até coisas que a gente acha que não, como arrancar o dente, nos traz risco de vida. Eu tive somente esse risco, porque ele deixava em toda a cama aqui atrás uma tabela com todos os riscos que o paciente poderia correr. Então, eu pude ver que de alguns pacientes a tabelinha estava toda
riscada ali com vários riscos, risco de trombose, de asfixia, vários riscos. Tá tendo um jogo, gente, me perdoa. E eu não tinha nenhum desses riscos, graças a Deus, eu tinha uma boa saúde. E é isso, gente, eu não sei se eu tenho muito mais o que falar. O meu cachorro quer entrar, por causa dos fogos. Por eu ser paciente e não médica, eu espero ter tirado alguma dúvida de vocês. Eu não tenho cicatriz, porque como eu falei, foi em vídeo, então são 5 buraquinhos desse tamanhozinho. A minha cicatrização é muito boa, então até mesmo esses buraquinhos sumiram. Minha cirurgia foi super tranquila, com certeza eu faria de novo. E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!